Bom alvorecer, hoje é terça-feira, dia 16 de maio. O universo hoje está te chamando para expandir os seus horizontes, a aceitar a grande abundância da vida. Pare de se levar tão a sério, seja mais leve consigo mesma. Lembra quando que você era uma criança e dizia que nunca seria mal-humorada como os adultos? Tão preocupada? Então, por que você está sendo agora? Deixa essa sua criança interna sair para brincar e se divertir um pouco mais, porque toda a sua potência criativa está associada ao quanto a sua criança interior é livre para se expressar e para se divertir. E sendo mais leve com a vida e contigo mesma, você passa a criar coisas extraordinárias. Deixa de reclamar. Deixa de ficar prestando atenção na vida dos outros. Coma um doce saboroso, corra descalça, pinte o desenho, faça uma arte, pelo simples prazer de fazer, sem seriedade, sem perfeição nenhuma. Faça uma maquiagem divertida, qualquer coisa que inspire o senso de brincadeira em você. Traga a sua espirituosidade e o seu jeito brincalhão a conviver mais contigo. A afirmação do dia de hoje é: me conecto ao meu espírito brincalhão e à minha criança interior. E a meditação para hoje, conexão à genuína alegria. E eu sou a Gabi Rubi, sua guia nessa jornada rumo ao seu alvorecer. Um beijo e até amanhã.